Está enfrentando um período desafiador no Corinthians é o atacante Yuri Alberto, tendo dificuldades para se destacar na temporada de 2023 e enfrentando obstáculos no início de 2024. Fala, Fiel! Antes de continuarmos a notícia, seja muito bem-vindo ao canal Jornal do Corinthians, sua dose diária de informação. Se você não for inscrito no canal, já se inscreva e deixe aquele like para fortalecer e ative o sininho para receber todos os dias as principais novidades do Corinthians em primeira mão. Agora sim, vamos continuar a notícia. Apesar da fase menos positiva, o jogador de 22 anos está sendo observado por clubes europeus, sendo alvo do Wolverhampton da Inglaterra, conforme reportado pelo jornal inglês The Telegraph. O clube britânico expressa o interesse de adquirir o atleta, inicialmente por meio de um empréstimo até o final da temporada do continente, prevista para julho. O Wolverhampton considera Yuri Alberto como a sua principal opção para reforçar o ataque e busca agilidade na conclusão da negociação, já que a janela de transferências europeia se encerra no dia 1º de fevereiro. Yuri Alberto ingressou no Corinthians em julho de 2022 por empréstimo do Zenit. Ele acumula 26 gols em 95 partidas. Na última temporada, o atacante experimentou altos e baixos, encerrando o período com 15 gols. Diante dessa situação, o Corinthians buscou reforçar o seu elenco com a contratação do Pedro Raul, cujo anúncio está bem próximo. E aí, Fiel, você acha que o Corinthians deve vender o Yuri Alberto, mesmo tomando prejuízo, sim ou não? Comente aí. E eu vou ficando por aqui. Lembre-se de deixar o seu like e se inscrever em nosso canal. Aqui você sabe, né? Pra ficar sempre muito bem informado sobre todas as notícias do Timão. Então até o próximo vídeo. Fiquem com Deus e vai, Corinthians!